quando tinha falei de Lapecaba? Puro, tá me pegou até só. Não, me comprei a coisa de nada. Não, isso não foi comigo, não foi não. Pra prima rede. Você é do bom capitão de Rayo Criollo. Vara, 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 nós. Ei! Ei! Não nós! Nandi com nós! Ei! Queda a água tranquilo! Queda tranquilo! Até que como é que é a sua.